Abaixo de chuva e frio, o Inter, agora com 4 pontos e décimo colocado no Brasileirão, retoma os treinos. Kleber e Andrezinho serão reavaliados e podem estar à disposição no domingo. Com a novidade de Oscar como titular, Bolatti e Tinga disputam uma vaga no meio-campo. Depois de apenas um dia de folga, os jogadores que atuaram na partida de domingo se reapresentam para um treino físico nesta manhã, enquanto os reservas trabalham com bola. O time já está focado no segundo confronto em casa contra o Palmeiras e na busca pela primeira vitória no gigante pelo Campeonato Brasileiro. Nós temos aí a semana inteira e nós vamos trabalhar isso, vamos tentar colocar o melhor time que tiver em condições, mas para mim o melhor time são os 25, 30 jogadores que eu tenho, né? Temos que trabalhar com todos, não dá para trabalhar com o campeonato é longo, os jogadores se machucam, e nós temos que ter todos eles em condições. O jogo para mim mais importante é o próximo, né? As coisas que passaram, passaram, e a gente usa para corrigir, ou para aperfeiçoar, ou para fazer uma manutenção. Acho que isso é o nosso trabalho, pelo menos eu ajo assim. Nós temos que pensar no próximo jogo, que já é uma pedreira de novo, que é o Palmeiras, do Filipão. E a gente sempre busca, todos os trabalhos que nós fizemos, isso que apareceu no jogo contra o América. Um pouquinho mais de contundência. Mas também é bom lembrar que a diferença desse jogo em relação ao jogo do Peñarol, no jogo aqui em Porto Alegre, em outros jogos, aí nós tivemos muitas oportunidades e não matamos o jogo. Nesse nós tivemos 4, 5, fizemos 3. Isso faz uma diferença brutal. Você conseguir fazer os gols nas oportunidades que a gente cria.